Nossa, olha o carro, cara. Deve estar vindo um monte de gente de lá, cara. Não, era daqui. Era nada. Só tinha 200 pessoas. 200 crianças ali. Vai, alguém grita aí. Vai pra Diadema. Vai pra Diadema aí, meu. Vai pra Pirituba. Tá precisando de polícia lá. Pirituba, Sacomã. Se fosse policial, eu teria vergonha de apresentar toda essa... Pensou como que chama? Um monte de molecada.